Bom dia, ô de casa! Oi, Chico! É aqui. Você veio mesmo dessa vez, Pois hein? é, Que é. Vocês beleza! moram longe, viu, gente? É, um pouquinho. Parabéns pela escolha desse lugar maravilhoso aqui. Por Obrigada. onde que eu entrei? Entra, vem Dá a por aqui, volta. vem por aqui. Dá a volta. Aqui a gente entra pela cozinha, como toda boa casa do Pois é, interior. casa de roça é assim mesmo, É né? assim. Vem aqui, dá a Vamos volta lá, aqui. vamos lá. Bom dia, bom dia. Bom dia, Chico. Olá, ali é o João Carlos, que é meu sobrinho. Aham. O João Pedro, que é filho dele. E a vovó Célia. Legal. Entra, Chico, entra. Vem Olha, chegando. eu tenho presente para você já. Ai, o que Essa que é? cestinha. Ai, que E aí linda. dentro da cestinha tem um maracujá que eu ganhei anteontem. Oba! Eu não sei se ele vai dar aqui, né? Porque eu não sabia que vocês moravam num lugar tão gelado. É. Mas é o maracujá do mato, chama maracujazinho. Que belezinha, Mas olha. vocês podem tentar plantar aqui. Mas eu acho que dá sim. A gente tem maracujá ali em cima É. e ele vai bem. Legal. Ai, obrigada. Adorei o Ó, esse presente. cheiro forte é dele e tá tudo maduro, todos estão maduros. Ai, Eu delícia. acho que a gente vai ter que comer hoje. Ah, que chato, né? Vamos ter que comer. E o Carlos tá na cozinha, Ele que nem ele tá aqui na falou? cozinha, tá preparando aí uma comidinha Vamos lá para ver o que ele você. tá fazendo. Vem aqui. Com licença, com licença. Entra, entra. Ó, Carlos Henrique, quem tá aqui? Oi, Bom dia, Carlos. oi, bom Olha, dia, Chico, tudo bom? tudo bom? Agora é melhor que eu tô vendo esse fogão de lenha funcionando. Ah, tô fazendo uma comidinha aqui pra gente, né? Bem simplesinha, mas Que de coração. que vai sair hoje? Vai sair um feijão branco com costelinha de porco, bacon e calabresa. Um arrozinho branco e uma saladinha depois. Olha, que bom que eu não almocei antes de vir, viu? Exatamente, estamos aqui, ó. A lenha está queimando aqui e vamos que vamos. Ô, Carlos, Oi. Eu vim aqui atrás da sua história. Minha história? É, você vai contar aqui nesse lugarzinho gostoso. Também, conto aqui também, a gente fica olhando aqui. É, você vai né? ter que cuidar das panelas, é isso? Não, não. Porque não? dá uma parada lá no sol gostoso. É, você quer aqui mesmo ou quer lá fora? Não, não sei, você vai ter que olhar daqui a pouco. É, eu vou e volto, não tem É. aqui. Você tem esse relógio na cabeça? Tenho, tenho. É porque eu me perco, viu? Não, memorização. Memorização é o que não nos falta. Legal. E Beth, você vai junto com a gente? Eu vou com vocês, vou Porque você acompanhar, faz parte sim. da história desde o começo, né? Ah, com certeza. Quantos anos vocês estão aqui? Aqui desde 2007. 2007. 2007. Agora, morando definitivo mesmo, ele há 2 anos, eu fiquei Ah, é mais fora. recente. É, morando definitivo há 2 anos. Aí eu estava morando em Goiás, em Goiânia, a trabalho, e agora eu tô aqui. Legal. Escuta, vocês têm problema de mostrar a casa de vocês? Não. Não, claro que não. Porque eu achei muito gostosa essa casa, ó, tetinho baixo. Era uma casa de roça É uma mesmo. casa de roça. Era aquela, né, coisa, a gente ia, nós compramos, então assim, ah, tá bom, enquanto a gente não constrói outra, a gente fica aqui. Aí a coisa foi acontecendo, acontecendo, e nós acabamos ficando aqui definitivo, né? Pois é, acontece muito, aconteceu comigo também. É mesmo? É porque a gente parece que não precisa de mais, né, Não. do que tem aqui. Olha, acho que você falou a palavra. Depois que a gente começa a ficar aqui, eu fui executiva, fui consultora de empresas. Você já entrou na história, é isso que eu ia perguntar para vocês. O que que vocês foram e por que que vocês vieram cair aqui? Mas eu fui executiva de uma empresa de cosméticos multinacional durante muitos anos, foi onde eu construí minha carreira. E depois eu fui consultora de empresas, enfim, eu trabalhei 30 e tantos anos. Aí chega uma hora, você fala, sabe o que eu quero? Eu quero menos. Você percebeu Eu isso? percebi Lá na isso. cidade você Lá na sacou. cidade. Ah, bom, aqui a gente já Ah, porque tinha você já vez. vinha pra cá, É, né? a gente já começava a vir pra cá. Aí nós fomos pondo, aí você põe uma coisinha, uma decoração, uma coisa aqui, outra ali. Fica com a Aí sua você cara. fala, vamos ficar aqui, acho que menos é mais mesmo. Mas vocês vinham aqui, era assim, tipo, pra férias, fim de semana, era isso? Ah, quase todo fim de semana. Quase todo final de semana, quando dava para esticar. O Carlos Henrique vai contar a história dele, mas ele ficava já, mesmo antes da gente vir definitivo, Calma mais. ele ficava um tempo maior. Até porque ele é escritor, né? É, Isso aqui é exato. o ambiente ideal, né? É isso, Carlos? É isso, aqui é o ideal para escrever, paz, sossego, né? Pois é. E
E tinha internet no começo, quando você vinha aqui? Não, não tinha. Nem tinha? Não, mas a gente providenciou o mais rápido possível. A gente tem 2 cômodos lá em cima, já coloquei internet lá também. Uhum. Então aqui, para escrever, é a paz e o sossego. Né? Legal. Então é o que a gente precisa, não pode ter muito incômodo, né? Uhum. Ô Carlos. Oi. Como é que foi o momento que você falou assim, eu não preciso mais da cidade, eu posso ficar estabelecido longe da cidade? Isso, por volta de 2006, mais ou menos, me deu chilique lá em São Paulo. Chilique de a cidade muito grande, né, muito agito, muita correria, e eu saí, eu e a Beth saímos à procura de terras fora. E eu queria um lugar afastado, longe, bastante de civilização, principalmente de agito, né? Então não queria próximo de cidade. Eu rodei sul de Minas, foi bem longe em Minas, e eu queria um lugar com muita água, né? Me deu um pouco de pânico naquela época de seca, tudo. Eu falei, vai acabar a água e vai dar perereco na coisa, né? Aí eu rodei 2006 inteiro, aí 2007. Essas montanhas aqui, eu rodei tudo, e vim cair aqui. Uhum. Em setembro de 2007, a gente pegou e adquiriu aqui. Vocês escolheram bastante, isso que você quer dizer, né? Sim, sim. Mas a minha prioridade era a água. Era a água. A água. Uhum. E a paz, o sossego, a paisagem, tudo seria consequência. Eu queria... E um lugar de preferência, igual você vai mostrar depois, nós não temos praticamente vizinhos, né? Isso, aqui, isso é fundamental para mim. É tudo também. Floresta em volta. Uhum. Então, aqui a gente está a 1.450 metros de altitude e a água aqui para mim é a prioridade. Que legal. Aí viemos para cá, tudo igual ela falou, a gente passava final de semana, tal, casa de veraneio, tudo tal. Foi indo, eu fui me enchendo bastante de cidade grande e tal, e até que um ano retrasado eu falei, vamos mudar de uma vez. De uma vez, é. E estou feliz, satisfeito, uhum, né, na plenitude aqui. O que você falaria para uma pessoa que quer sair da cidade e está enrolando lá? Que está enrolando? É. Eu falaria que a gente também precisa ter um pouco de uma postura radical, porque se não assumir uma mudança rápida, falar assim, eu não quero mais isso para mim, não vai sair, não adianta. E cidade, queira ou não, quanto maior, né, maior o caos, né? Uhum. Maior o caos, não é só São Paulo, qualquer cidade grande. Densidade demográfica muito alta, muita gente para pouco espaço, né? Então, quem quer mudança de vida, paz, sossego e tocar a vida né, com mais tranquilidade, eu aconselharia, sabe, fazer o que eu fiz. Então, você fala sair um pouco da zona de conforto e dar o passo. Exatamente. Sair daquela vida que todo mundo sempre teve e tal, né? Para muitos não é impossível, você pode... exercer outras atividades, né? Não precisa ser só escritor, tudo. Você pode se dedicar à terra. Inúmeras, né? Se dedicar à terra. Você mexe com a terra um pouco? Um pouquinho, mas não com aquela força, né? Mas tem uma hortinha legal ali, a gente põe a mão na terra, sente, né? Aquela coisa, né? Uhum. Que é o que falta para muita gente, né? E você sente a falta de alguma coisa lá da cidade, não? Nada. Nada? Absolutamente nada. A gente sai daqui, vai para São Francisco fazer as compras. Graças a Deus a gente tem mantimentos, geladeiras. A gente abastece a geladeira, desce... E fica o quê? Uns 15 dias? Uma semana, 10, 15 dias às vezes. Uhum. Entendeu? Essa semana mesmo a gente foi para São José, que a gente já fez compra para o mês. Uhum. Então, né, eu não sinto a menor falta de cidade. Legal. A menor. De restaurantes, de sabe, da vida que sempre foi. Legal. Né? Eu, aqui a gente, ó, a gente se vira um pouquinho, né? Beleza. Então, vou perguntar agora pra Beth. Você tá ainda aí, Beth? Eu tô. Ô Beth, o que você falaria pra uma pessoa que quer dar esse salto, que tá, já sabe que tem que sair e não sai? Eu sou um pouco mais urbana que o Carlos Henrique. Uhum. Então é assim, você tem que perceber seu momento. Mas só vindo para você entender. Então, por exemplo, quando eu cheguei aqui, no primeiro mês, o segundo, eu falei, não vai ser para mim. Não vai ser para mim, desisti. Mas depois que passa um tempinho,
você consegue e você começa a perceber as mudanças na natureza, aí você começa a perceber que tem passarinhos que moram no teu quintal, aí você vê aquele passarinho todo dia ali perto, você começa a encontrar encantos que morando na cidade você não percebe, uhum. né? Então hoje, para mim, eu não quero mais voltar. Mas é importante que a pessoa esteja bem certa, porque tá. não é fácil. Mas vocês vieram então para atender uma necessidade, primeiro foi do Carlos. Sim. Depois é que você começou a ver que era sim, sim. bom para você também. Foi exatamente isso. Uhum. E eu não tenho nenhum arrependimento, ao contrário. Sou grata, adoro ficar aqui. Quando a gente tem que ir para a cidade agora ai meu Deus. Mas precisa, né? Eventualmente um médico, eventualmente uma compra, né? Uhum. Isso acaba acontecendo. Legal. Mas nós estamos muito bem. E falta de alguma coisa da cidade? O que você sente? Ah, eu ainda sinto um pouco de falta dos amigos, que não vem com tanta frequência, a né? A internet não resolve pra você, então. Ah, resolve. Mas é que é aquilo que a gente estava falando. Você tem que estar fisicamente perto, né? Uh-huh. Gostoso dar um abraço, dar um beijo, conversar, perder a hora, né? Uh-huh. E a internet ajuda. Porque, mas como não resolve. Eu não resolve 100%. Mas agora, por exemplo, faz 4 meses que a gente nem pensa em ir pra São Paulo. 4 meses direto, até por causa da quarentena, né? Até por causa da quarentena. É. E isso eu acho que foi que ajudou. Agora eu acho que uma dica legal para quem pensa em vir é de repente vir para cá, alugar uma casa por um tempo. É o que eu falo pro povo. É, né? Aluga por 6 meses, 1 ano, sei lá, um tempo para ver se se adapta. Uhum. Eu acho que isso é um bom começo para quem ainda não quer comprar uma terra, enfim, fica aqui. E quem não quer alugar pode ficar na pousada também, né? Ah, sim. Não ter um contrato. Mas é diferente. Eu acho que pousada é diferente. É diferente. Acho que se você conseguir uma casinha tal, tem muita coisa por aqui, né? O melhor de tudo, sabe o que eu acho que é? É. Acampar. Aí você vai sentir a força da natureza, né? Não é? Não, isso é radical. O cara vai ver. Mas esse que eu acho que é o bom. E aí, o Carlos, que tá olhando? Não, o que você falou é verdade. É acampar, todo mundo vai. Aí sente de verdade. Ixi, exatamente. Eu tô cortando a calabresinha aqui e tô escutando, mas é a pura verdade mesmo. Isso o que mesmo, ela falou né? é a pura verdade, não tem diferença não. E outra coisa, Chico, eu não precisei da quarentena pra não, vir pra né? cá. Não, eu impus minha quarentena já lá atrás, entendeu? Sim, mas você sabe que eu pensei isso quando veio a quarentena? Eu falei assim, mas eu já vivo meio desse jeito, meio afastado, isso. sabe? Exato. Eu já sou um ermitão meio natural. Isso, foi o meu caso. Não foi tão difícil pra mim. Nós somos parecidos, bastante. Legal. E não troco por nada mesmo. Ô Carlos, oi. Eu queria saber a receita desse que você tá fazendo. Então, aqui eu tô... Você pode contar, né? Lógico. Tem lógico, gente que pode contar a receita. Uma comidinha super simples, é um feijão branco na panela de pressão. Uh-huh. A costelinha de porco, pequenininha de preferência. Não né? é porco caipira, é? Não é porco. Adivinhei. E bacon e calabresa, uh-huh. né? Depois, na hora que estiver pronto, na hora que estiver misturado, você vai ver. A gente filma. É super simples, né? Uhum. É só misturar tudo, não tem segredo. Tempero a gosto. Eu adoro feijão branco. Gosta? É, que bom, que maravilha. Eu acertei. Saborzinho de carne, então. Não tem segredo. Mas você bota algum tempero além de alho, cebola, essas coisas? Eu refogo com alho e cebola, mas eu ponho um pouquinho de orégano, um pouco de azeite. Uhum. Né? Nada do mato, assim? Eu tenho lá, posso colocar salsinha, cebolinha. Não quero saber se você põe. Se eu ponho? Eu quero saber se você normalmente usa. Eu uso salsinha, cebolinha e manjericão bastante. E orégano... Uhum. Desidratado. Mas o orégano dá aqui também, né? Dá bastante. E é super simples, mistura tudo e... Legal. Seria uma feijoadinha, mini feijoadinha branca. Branca, né? Mini. Mas E dá pra fazer pra bastante gente, né? Uhum. Então, um prato o tamanho da panela ali já diz tudo, né? Então, basicamente é isso, Chico. Legal. Uhum. Você quer mostrar a casa, Beth? Vamos lá, vamos ver. Ou você quer ir com a gente, Carlos? Ou você confia que ela vai mostrar? Não, vamos lá. Porque geralmente é a mulher que gosta de mostrar mais. É. Né? Bom, aqui essa chegada já é uma delícia. Essa aqui é a cozinha. Olha, eu distraí a luva, ó. Ah. A luva ficou em cima do fogão a lenha. Você tava precisando de uma nova. É. É o nervoso em diante da câmera, né? Exatamente, é a emoção. Bom, aqui a gente, quando nós compramos aqui, só tinha a casa. Que era. É,
Só tinha a casa, não tinha absolutamente nada fora, era mato. É, depois talvez a gente vá até o riachinho lá embaixo. Sim, vamos. É, eles tiveram que descer na picada, o João Carlos e o Carlos Henrique. Então nós partimos realmente do zero, né? Uhum. É, não tinha nem móvel, não tinha nada. Aí nós fomos comprando. Eu não gosto de decorador, eu gosto de fazer as coisas, uhum, e colocar. E eu gosto de ir pondo uma peça de cada vez. E aí, não tem estilo, né? Não tem, mas é do nosso jeito. Tem um estilo gostoso, assim, é, informal, aconchegante. É, exato. Então, e essa casa, assim, ela tinha essa configuração? Vocês tinha. Mexeram nas Nós paredes, não alguma coisa? Nada, nada. E ela é uma casa caipira. Uhum. Você vê que as entradas dos quartos vêm para a cozinha, uhum, né? Os quartos não são enormes, né? Não são enormes, tem um tamanho, né, adequado. Forro já tinha, não? Oi? O forro já tinha. Ah, já tinha também. Nós não mexemos em nada, Chico. É na mesmo? Casa. Absolutamente nada. O piso de cimento queimado. Sim, isso. Sim. Que tá meio já, né? Aqui tá, precisaria de um... Nós precisamos dar um tratinho, mas é aquela... Você passa cera? Não mais. Agora a gente passa aquele finalizador, tipo Ajax, que vai tirando... Porque a cera que foi deixando a marca preta. É verdade, é. Então nós tivemos que mudar um pouco do que a gente fazia. E aí você só passa esse Ajax para tirar o preto e depois água. E água. É, lava, bababá, e assim não passa a cera mais. A cera deixa bonito, brilhante, mas é perigoso para escorregar também, né? Também. Já percebeu. E tem alguns utensílios, alguns móveis aqui, que eu, na hora que eu for contar a minha história, né, com mais profundidade, tem umas curiosidades de alguns móveis aqui. Cada móvel tem uma história? É. Alguns? Vai fazer parte do que eu vou contar na história, a hora que você quiser. Tá bom. Tá? Vamos mostrar o geralzão da casa. Vamos lá. Aqui é a sala. Essa sala é gostosa também, mas... É gostosa, ela não é tão grande, né? Mas ela é bem confortável. Gente, isso aqui, né? É um tamanho que eu gostaria muito de ter uma casa desse. É, o sofá eu tenho que deixar com uma manta, porque o cachorrinho vem, sobe, e o sofá é claro, aí então fica assim. A lareira vocês acendem direto, a lareira, né? Nós temos muita coisa na casa que nós ganhamos, e tem algumas peças que o Carlos Henrique herdou. Uhum. E ele vai contar, ele vai contar a história agora para você. O escritor vai falar agora, então? O escritor? Vai, pode ser. Falar, pode porque ser? Aqui na sala tem muita coisa. É, que você pode ser, viu? Pode ser. Então, eu escrevi meu primeiro livro. Aliás, Chico... Aliás, como é que você é um escritor? A pessoa nasce escritor ou se torna escritor? Não, eu não nasci nada, mas eu fiz teatro um bom tempo. E o diretor das minhas peças, ele era muito amigo. Aliás, já vamos entrar na história. Vem aqui um minutinho. Ele já desviou. Ele quer mostrar o fim, que é o livro já, né? É, não, então. O diretor era muito amigo desse humorista da Jovem Pan, Estevão Burru São Girardi. Uhum. Né? E ele me apresentou a viúva e eu propus escrever. E levei 8 anos para escrever esse livro. Peraí, então, você propôs, então já existia dentro de você uma vontade, uma necessidade. É, uma vontade, porque eu sempre fui muito ligado em rádio. Ah, eu nasci em Franca, né? Isso, vamos falar lá de trás, né? Isso, eu nasci em Franca e Franca era muito pequenininha, era praticamente uma roça, né? Então o seu olho no mundo era o rádio. Isso, o rádio, e herdei isso do meu pai principalmente. Meu pai gostava muito de rádio e música. Uhum. E por gostar de rádio, e ele me apresentando a viúva do Estevão São Girardi, eu falei, eu vou escrever a vida dele. No meu tempo. Porque você escutava o show de rádio da Jovem Pan. Escutava o show de rádio da Jovem Pan, né? E pra mim foi uma honra, né? Uhum. E aí eu escrevi, levei 8 anos pra escrever esse primeiro livro. Oito? Porque levantar material. Levantar, né, material, não tive tanto apoio, não tive muita coisa, né? E a história dele é muito interessante. E aí, por consequência, eu lancei esse livro em 2006, e o lançamento foi maravilhoso lá no Museu da Casa Brasileira, lá em São Paulo. O filho dele, que é um cardiologista famoso, Carlos Alberto Pastore, do INCOR, ficou muito honrado com a feitura do livro e deu uma festona para o lançamento do livro. E aí, eu lancei em 2006, na Copa de 2006, esse livro. O San Girardi era muito amigo do Paulinho Machado de Carvalho Filho, da Record.
muito amigo. Tanto é que eu convidei o Paulinho Machado de Carvalho Filho, filho do Paulo Machado de Carvalho, para escrever o prefácio desse livro do San Girardi. O que aconteceu, Chico? O Paulinho ficou tão encantado, falou assim, eu também quero escrever um livro, você escreve para mim? Eu falei, com o maior prazer. E aí eu lancei o segundo livro, no mesmo ano, em dezembro, o lançamento no Clube Atlético Paulistano. Então você já foi mais rápido. Esse foi mais rápido, sabe por quê? Porque o Paulinho de Carvalho, ele contava as histórias para mim, gravadas, e eu criava os títulos, e ele forneceu as fotos, né? E em dezembro de 2006, nós lançamos esse aqui, que para mim foi uma honra também, maravilhosa. É aí que entra a história dos utensílios. Por legal, quê? Mas eu... diga, então, termina. Eu fiquei muito amigo do Paulinho, frequentava a casa dele, obviamente, para fazer as entrevistas tal, e aí ele tinha um Aras, em Tapetininga, uma casa maravilhosa, e ele estava se desfazendo de alguns móveis. Ah. E aí... entra a história. Antes, eu quero te perguntar, acho que você não me respondeu. Você era bom de redação na escola? Sim. Sim, tanto então, é que... como é que começou essa coisa de escritor? Então, eu fiz engenharia civil, né? Não cheguei a me formar. E ciências exatas, por incrível que pareça, eu prestei o primeiro vestibular da FUVEST em 77. E eu fiz ciências exatas e a minha maior nota no vestibular foi de redação e literatura. As minhas também eram. Acho que é por isso que eu era aprovado. Uma incoerência, uma incoerência, porque matemática, química e física... Não. E aí, a hora que eu fiquei sabendo das notas, as maiores eram de redação e literatura. Uhum. Ou seja, já era para ter virado o disco e a página naquela época, né? Então foi isso. Mas eu... sempre me dediquei à língua, sabe? Eu sou minucioso, sabe? Eu gosto do português bem falado, né? Bem escrito. E desculpa me intrometer, mas ele adora pesquisar. O Carlos Henrique é um pesquisador nato. Então, os títulos que ele lançou sempre tiveram muito a ver com isso, porque é história, né? Ele gosta muito de história. Então, eu acho que isso também contribuiu para ele escrever os livros. Isso ajudou bastante. É verdade. Vamos, então, isso aí, como eu fiquei muito amigo do Paulinho, né? Ele faleceu em 2010, né? Com 86 anos. Aí que entra a história dos móveis, vem. Vamos contar a história dos móveis. Aí ele ia se desfazer de algumas coisas do Aras e ele ofereceu. E aí nós compramos, por exemplo, este quadro. Você comprou esse quadro? Isso, compramos dele. A gente comprou tudo dele, né? Ele só doou aquele cavalinho ali que eu vou te mostrar. Né? Essa balança aqui. Mas esse quadro, por que um quadro você escolheu esse quadro? Porque ele tinha vários, todos de cavalo. Uhum. Né? O negócio dele era cavalo. De maras, né? Então você quis ficar com uma memória dele. Exato. Eu quero entender isso. Exato. Eu ia ficar com uma memória dele. Uhum. Aí, essa balança antiga, essa balança deve ter mais de 60 anos, da Filizola. Essa é bonitona, né? Isso. A gente pegou e comprou dele também. Ele deu de presente pra mim esse cavalinho, né? Ele tinha centenas de... isso aqui era troféu que ele ganhava em concursos. Troféu. Troféu dele. Uhum. E ele nos ofereceu isso. E esse rádio aí que tá tão... Esse rádio foi do meu avô. Esse era do seu avô. Eu, quando pequeno, igual te contei anteriormente... Você escutava... aqui. Aí? Aqui. Ondas curtas. Ah, ondas curtas. Isso. Exatamente. Nos anos 60, principalmente, né? Eu escutava bastante aqui. Isso aqui é herança do meu avô. Avô materno. Uhum. Né? E aqui da sala, que mais que é do Paulinho? Acho que ali o armário da cozinha. Eu tô vendo aqui que tem um cabideiro que é de araucária, né? Isso aqui tava jogado lá no mato. Você pegou e fez um cabideiro. Eu fiz o cabideiro, envernizei. Muito legal. E fiz um cabideirozinho. Opa, mas tem mais... esse rádio é que me deu. Esse rádio... ela achou no antiquário, não? Não, gente, lá na Feira do Bexiga. Ah, no Bexiga. Na Feira do Bexiga em São Paulo. Uhum. Né? Que de domingo é Feira de Antiguidade, né?
Algum deles funciona ainda? Não. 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 Aquele ali de válvula é só de enfeite. O que mais aqui da sala do Paulinho? Ah, isso aqui. Isso aqui era de um navio argentino, tá? O Paulinho, nos anos 40, quando foi para a Argentina, ele comprou e levou para o sítio dele. E isso aqui a gente comprou também dele. Você gosta de coisa com história, né? Eu gosto de coisa, porque eu gosto de coisa antiga. Coisa antiga é comigo. Tanto é que nas minhas biografias, né, eu escrevo lá de trás, eu puxo pela memória, tudo. Qual que é a data de nascimento sua? 9 de dezembro de 58. 58. É isso, eu vou fazer 62 agora. Ah, lembrei. Esses dois lustres também eram do Paulinho. Esse aqui já teve em casa que eu morei. É. É, acho que igualzinho. É bem típico, né? Do começo do século 20, eu acho. É. Nos 40, 50, 60. Mas isso aí é cópia, né? Eu acho que não é original. Não, né? Esse é original. Esse é original. Esse original. É original. É. Esse é uma. Era relíquia também pra ele lá. É. E aquele armário da cozinha, né? Tem o armário da cozinha. Tem um armário na cozinha. A gente pegou dele, a gente fez um pacotão e comprou. E compramos dele. Ô Carlos, me satisfaz uma dúvida. Você falou que gosta do português correto, bem falado. Sim. Eu já tô me policiando aqui agora, né? Imagina. Como é que você se vira com o caipirado aqui falando tudo errado? Ah, não, porque aí é uma força de linguagem, né? Igual, você entende, né? Quando fala nós, né? Nós vai, nós volta, nós fica, né? Aí é regionalismo e tal. Não, não, obviamente que para escrever, não, mas isso não incomoda nem um pouquinho. Né? Eu falo caipira, falo porta. Também. Fala mesmo? Falo, até hoje. Porta, horta, né? Isso é regionalismo que não. Mas, por exemplo, se ele pega em algum site, por exemplo, o UOL, eles colocam um título ou alguma coisa já errada. Já sei, eu também faço isso. Ai, ele manda. Eu falo, o cara estudou jornalismo para escrever isso, desse jeito? Isso, ele manda a modificação. Aí sim ele fica claro, chateado. É. Mas quem é letrado tem mais o que escrever mais certinho, é, né? É verdade mesmo. Deixa eu só ver. Vem aqui, Chico, vamos passar para lá. Nós não mostramos o armário, né, que ele falou. Ah, que o armário é esse aqui, ó. Esse é bonito também, é né, bonito, gente? Né? Esse aqui. Esse, eu gosto de usar mais assim. É, ele é lindo. E a gente usa aqui mais para copos e enfim, né? Mas ele é uma graça, a gente adora isso. Adora. Vocês decoraram muito bem aqui. Ah, obrigada. E fomos nós, assim, não tivemos ajuda de ninguém. É. Foi só, acho que eu quero isso, e assim a gente toca mesmo, né? É isso, aí nós temos os dois quartos, mas os quartos acho que estão um pouco bagunçados. Eu vi que você pulou pra cá e falei assim, ela não quer mostrar os quartos. Você quer ver? Não, eu acho não. Que tá. Se você não quer mostrar, eu não vou ficar. Não, tá meio bagunçado. Eu acho terrível. Não, eu quero ver. Eu acho que tem coisa muito legal fora pra gente. Vamos, vamos mostrar lá fora então, é. Mas o Carlos ainda tá. Eu tô aqui só finalizando aqui, que aí a gente já aí vai tem lá. Tem uma área que dá para deixar aí, né? Com bastante água. Isso. Aí eu vou te mostrar a nossa capelinha, que é nosso xodó. A gente fez uma capelinha lá embaixo. É para algum santo, não? Hã? É para algum santo em especial, não? É São Pedro. São Pedro. Em homenagem ao meu pai, que era devoto de São Pedro. São Pedro foi anteontem. A gente fez muitas festas juninas aqui, por bastante tempo. Chico, vamos lá na horta agora? Vamos. Mostrar a horta. O que vocês quiserem mostrar. É. Aqui, como a subida é grande de lá, nós fizemos esse banquinho aqui, para dar uma descansada, ver um pouco a natureza. Ver a paisagem. Mas isso aí quando vocês ficarem velho, né? Vai precisar. É, não, por enquanto ainda não. Ah, bom, não, só para esclarecer. É, aqui a gente senta e ó, mostra só a paisagem para lá como opa. É que é. A gente fica se deliciando com isso aí. Aí vem um pouquinho da resposta daquilo que você tinha me perguntado, por que não querer ficar na cidade grande. Uhum. Aí, ó, sim, sim, aí. Não. Eu entendo perfeitamente, né? Aqui tem uma hortinha com... Mas o Carlos, aqui sendo meio sombreado assim, esse sombrite já não atrapalha? Não, ajuda. Ajuda? Ajuda. Ah, bastante. Porque em cima é plástico. É plástico. Mantém a temperatura. Exatamente. Exatamente. E no verão também não fica super quente? Fica bastante.
Pode entrar? Pode. A horta é sua. Nossa, é quentinho aqui dentro mesmo. Aproveitar e levar uma couvezinha pra gente fazer lá naquele fogão. Opa, também, né? Aí é bom. Couve é bom, né? Então... E quem é que cuida? Os dois? É. Mais ele. Tem... Beleza que o... E vocês protegem também por causa do jacu ou de outros... Sim, aqui tem muito jacu aqui. Eles atacam, né? Se deixar. Nossa! Então, nas frutíferas, goiaba, o que vê pela frente, o jacu traça. E escuta, e o que vocês colocam na terra? É esterco, né? E um pouco de calcário. Um pouco de calcário. Isso. E a cinza do fogão, você faz o que com ela? Também, jogo nas plantas. Tá bom. Ou nas frutíferas, né? Também, a gente joga muito nas árvores frutíferas. Legal. A gente joga bastante, bom, né? Carvão, né? Carvão de churrasco que sobra, né? A lenha. A lenha, a gente joga tudo nas plantas, entendeu? Eu tô vendo que você tem alecrim aqui, né? Isso, alecrim, alface mimosa, cebolinha. Essa couve, como é que você chama ela? Um tipo de couve, dizem que é couve manteiga. É. Acho. Ela é aquela que ela não solta a muda, né? Isso, é. Exatamente. Agora, essa aqui, eu outro dia entrei na internet para saber os tipos de couve que existem. Eu acho que a manteiga é essa aí. É, eu acho que essa aqui é a manteiga. Acho que é essa aqui, manteiga. Essa aqui eu não... acho que os portugueses chamam de couve troncha. Pode ser. Ela não dá muda, né? Boa. Ela vai dando só as folhas. Aí tem manjericão. Manjericão. Ah, pimenta cambuci. Cambuci, ó. Daí tem um pé ali e o outro já estão vermelhos, a cambuci. Uhum. Olha que belezinha. Isso aqui, lota. É que agora não é época dela, não, né? Não. Mas ele fica e olha que belezinha. E é uma delícia, né? Eu adoro essa pimenta, assim. É muito boa. E ali isso aqui é... Brócolis. Como... Será que é brócolis? Não, eu tô achando que é couve-flor, né? Não, couve-flor? Então brócolis é o de lá. Tá com cara de couve-flor isso aí. Pode ser. Eu plantei aqui acelga, brócolis e couve-flor. Só que agora eu não lembro. O brócolis acho que era... Onde que você plantou? Lá na frente? Aqui, ó. Deve ser esse, né? Ou não. Também isso aí tá com cara de repolho. Repolho. Ali acho que é acelga... E aqui é aquele berinjela. Berinjela. Tem cara. Isso. Berinjela. Escuta, vocês não comem aqueles matos que eu mostro nos meus vídeos, não? Alguns. Com muita força. Alguns. Não são a prioridade, né? Alguns. É que eu acho que aquilo é tão prático, né? É verdade. Deixa eu te mostrar como é que estão aqui os pezinhos de mexerica, que coisa mais bonitinha. Eu vi ali na mesa. E são deliciosas. As cítricas aqui vão muito bem, né? Vocês que plantaram ou não? Sim, nós que plantamos. Isso aqui tem cara de laranja, aquela serra d'água? Mas elas não estão muito doces esse ano. Uh-huh. Eu não sei se é do pé novo, mas as mexeriquinhas, olha que isso beleza. Aqui. Olha. Vocês usam ela para fazer alguma coisa além de comer, não? Ah, suco, bolo. Licor. Geleia. Uma beleza. Dá uma gracinha. E são super docinhas, são maravilhosas. Toma pra você. Mas como que eu vou? Não dá, né? Então eu levo pra você. Você leva, depois. Eu chupo lá. Eu tenho que usar as duas mãos pra trabalhar. Diga, você ia fazer uma pergunta? Eu? Não. Você falou, como é que vocês... Eu lembrei agora. Como é que vocês plantaram isso aqui? Vocês fizeram alguma cova especial, botaram... Normalmente farinha de osso, é isso, coisas, mamona. E o calcário, né, Carlos Henrique? É preparado o solo, sim, para a gente plantar. Faz tempo que a gente plantou isso, Chico. Foi logo no início? Logo no início. A gente, 2009, 2010, a gente já... o terreno inteiro, nós enchemos de frutíferas, né? E as formigas? E as pitangas. Opa. Aqui pitanga, vão. Pitanga aqui vai muito bem. E as formigas, como que vocês fazem com elas? Veneno, na parte de veneno, sempre. Não tem muito... Não tem muita escolha. A gente quer evitar, né? Mas às vezes não tem... Tem algumas coisas que funcionam, né? Que o pessoal... Eu jogar cinza, água com cinza no olho delas. Miolho de pão com vinagre. Essa eu não conhecia, não. Essa aí eu tenho usado. E funciona bem? Então, não vai matar assim na hora, igual veneno. Mas ele vai matando o fungo da... Que bacana, né? Eu não sabia disso, não, Chico. Vou experimentar agora, na próxima.
E tem um outro que eles falam folha de gergelim. Esse eu nunca usei. Ah, é? Esse eu nunca usei. E como será que é? Planta o gergelim. É. Eu não sei se tem que deixar ela cortar o gergelim ou você coloca no carreiro. Talvez alguém vai falar nos comentários, a gente vai descobrir. Ah, bacana. Eu sempre me comunico com as pessoas desse jeito. É, os comentários, eles dão a solução. Aqui, ó, é um abacateiro. Abacateiro, né? É daquele redondinho. Pequenininho. É maravilhoso, pequenininho. É uma delícia o abacateiro. Ô, Carlos, fica aqui do lado da Beth, porque tá uma foto linda, vocês dois aí. Aqui? É, vocês dois. Vocês podem se abraçar? Claro. Ah, vocês podem, né? E como? É legal. Não, ficou linda a foto. É. Depois eu mando para vocês. Ah, legal. Obrigada, Chico. Pronto. Legal. Onde é que nós vamos agora? Agora vamos descer em direção à capela. A gente vai até a capela? A capela era o motivo da gente ter saído de lá e não fomos pois ainda. Pois é, e a gente foi... É o nosso xodó. Olha o abacatinho desse abacateiro aí, ó. Redondinho, ó. Eu já vi desses aí, ele é bem gostosinho, né? É maravilhoso. Mas com o vento que deu esses dias, aqui o que caiu do pé... O vento aqui é muito forte. Tem muito vento aqui. É, tem bastante vento? Essa muito. Biquinha que é o xodó também. Tá? Essa água aqui vem da nascente. Uhum. Isso aqui é o excesso. Isso é o excesso. É o excesso. Né? Abastece as caixas lá em cima. Isso aqui é o excesso. Uhum. E nós fizemos aqui, ó. Essa queda. Vem cá que eu vou te mostrar. Tem alguém bravo aí, hein? Tem. Tá perdendo no jogo, João Pedro? Tá perdendo. Nossa, esse lugar é muito gostoso, hein? No verão. Fazer uma yoga, uma meditação aqui. Ah, é maravilhoso. E no verão, a gente enche o pocinho aqui. Ah, dá pra tomar banho. É, essa então é a nossa piscina. Da... Uhum. Nossa piscina natural. Agora, se você for, você tá bem arriscado a pegar uma gripe. Com o frio que tá. É, mas se eu morasse aqui, eu esquentaria o corpo e entraria. Vixe. É. Nós temos um amigo que ele adora entrar. Faz muito bem isso. Mas a gente não tem coragem. Tem uma terapia que é com essa coisa mesmo, de água bem gelada. É, né? Menos de 4 graus tem que ser. Uau! Aqui, com certeza... Com certeza faz, né? Agora a gente vai descer lá pra capela. Vamos só lá. Só vou deixar a couve ali. Isso. E a gente já desce por lá. É por aqui? É não, por aqui, ó. Ah, é por lá. Por aqui. O Chico, você conhece o pau d'alho? Não. Mostra pra ele o pau d'alho, Beto. É, conta você. Ah, a planta? É, a planta, não, pau d'alho. Tem pau d'alho aí? Tem, ó, essa árvore maior aqui. E é só a folha ou é a casca que fede? É só a não, folha. A folha. É a folha? É a folha. A folha é alho puro. Você pega, você espreme assim. Já me deram uma vez no meio da mata, mas eu não conseguia ver. É esse aqui, então. É, esse aqui. Aqui da frente é a pitanga, né? Sim. O pau d'alho é o pau d'alho é de trás, é. Serve o João como... Carlos que plantou. Serve era como tempero. Um... É tempero? É tempero. É tempero de peixe. Nossa, que legal. Era, ele plantou uma mudinha, mas isso cresceu tão rápido. Ah, não é nativo então daqui? Não, esse não. Esse foi plantado também. Pega com o bambu. Tá. A gente podou, né? Então. Porque cresceu demais, demais. Por que que vocês plantaram pau d'alho aqui? Algum... Não, sim. Ah, foi presente? É, não, na verdade a gente, eu tentei escolher algumas espécies que... Pudesse ser úteis, né? Eu gosto bastante... Tempero, né? É, que nem o Carlos Henrique, eu gosto bastante de cozinhar, né? Cozinhar algumas coisas e aí eu falei, bom, vou pegar um tempero diferente, né? Legal. Só que tá difícil de pegar, né? Tá um pouco difícil. Vou pegar o bambu e já trago pra você. Até aí a comida já tá pronta. Exatamente. Pois é, verdade. Ó, se você quiser ir aqui pelo caminho... Não, eu prefiro não ir pelo caminho, porque eu vou filmando vocês daí. Ó aqui, essa mexeriquinha tá uma delícia também. É super gostosa. Essa daqui é pocanzinha. É. Nossa, vocês têm bastante fruta aqui, hein? É, então, a gente encheu o terreno de frutífera, né? Tem laranja seleta, limão cravo é nativo daqui, né? Limão cravo. Ah, aquela lima de bico amarela dá também? Ali, ó. Tem o único pezinho, plantei outro ali em cima. Aquilo lá gosta dessa região aqui. Isso, lima da Pérsia, né? Lima da Pérsia, é. Exatamente, tem. Uma caipirinha vai bem. Tem aí atrás de você. Tem pera, tem maçã, tem caqui. Pera dura, tem aquela pera dura? É a pera dura. Essa enorme aqui, que também cresceu, mas tá tanta pera. Essa aqui, ó.
Essa aqui. Essa é a dura? É a dura. Uhum. O pé fica lotado, Chico. Ela dá no fim do ano, né? É. Tem ameixa vermelha, tem jabuticaba, mas nós plantamos tudo. Goiaba, poucas, goiaba vermelha, goiaba branca. Caqui, né? Tô vendo. Caqui. Pêssego ali, jabuticaba aqui. Banana que não tem muito, sabe, Chico? É, banana já é meio frio. Não, mas aqui já começa a ficar meio frio, né? Nossa, mas dá? Nossa! É, a gente não dá conta. Eu pensei que aqui já não, começava a não ter banana. A gente não dá conta de tanta banana. Que uma banana prata. É prata? É prata. Uhum. É, e nanica tem lá no outro terreno. Jabuticaba aqui embaixo, dois pés, uma mangueirinha ali. Só que a jabuticaba é que não vai tanto. A lima da Pérsia. Essa aqui é a lima da Pérsia, né? É. Isso que eu ia falar, jabuticaba, acho que ela não gosta de tanto frio, não. Não. Né? É. É um lugar de oração. Aqui, ó. Bastante. Quando a gente tem que chamar pra reza, é aqui, ó. Esse barulho me lembra almoço. É, exatamente. Também, né? Bom, pode ser comida para a alma também, né? É, verdade. E aqui é o nosso lugar de oração. É, quando nós compramos aqui, eu queria homenagear meu pai. Uhum. Que meu pai adorava mato, era do interior também, e não deu tempo dele conhecer. Ele faleceu em março, nós compramos aqui em setembro, acho, mais ou menos isso. Aí eu falei, eu vou fazer uma capela em homenagem ao meu pai, e o santo vai ser São Pedro. Então, é daí é que nasceu a ideia, a né? nossa capelinha. É. E aí nós montamos dentro do Chico. E aqui, quase tudo que está aqui nós ganhamos. Quase tudo. Pessoas que souberam da capela e quiseram. Então, o nosso vizinho maravilhoso de cima, o Dr. Valmir, deu os anjinhos pra gente. É, aquele crucifixo, a Nossa Senhora também, o São Francisco Xavier, né, claro. Uhum. Eu ganhei da minha enteada, Larissa. Que aliás, a Larissa quando vem aqui entra naquela quedinha d'água. Ela entra na água. É, a Larissa é a paixão da minha vida, minha filhota querida. Ah. Filha, te amo, viu, filha? É essa que você queria agradecer. Isso, te amo, viu, filhinha? Era que me deu. Esse São Francisco aqui, de Assis, era da minha cunhada, né? Que ela tinha um sítio, também tinha uma capela, né? Aí nós ganhamos esse a minha irmã deu pra gente aquele São Francisco, né? E aquele Santo Antônio lá em cima, que era da casa dela também. Minha irmã era devota do Santo Antônio. É. A minha irmã mais velha, Eliane. Agora, vocês deixaram isso aqui aberto porque sabiam que eu vinha aqui, né? Todo dia, quase, a gente vem e abre. É. Quase todos os dias. Mas hoje, lógico, né? A gente sabia que você vinha. Aí, o que aconteceu? A minha mãe faleceu, já há 4 ou 5 anos, e ela era muito católica. Eu venho de uma família extremamente católica. Aí, eu fui pegar as coisinhas que tinha na casa dela. Eu não tinha onde colocar tanto santinho quanto ela tem. Olha aqui a mesinha olha, que eu não tinha visto. É. São todos santinhos que estavam na casa dela. Que ela foi ganhando, enfim, ao longo dos anos. Coisas muito antigas aqui. Aqui tem duas Nossas Senhoras também, que devem ter uns 70, 80 anos, que estão aqui. Meu pai tinha um comércio, e eu vou tirar só essa. Aliás, aqui. De onde que você é, Beth? Eu sou de São Paulo mesmo. Eu nasci em Santo Amaro, Santo Amaro. E ele tinha um comércio lá e essas duas santinhas que protegiam, né, o comércio. E aí eu trouxe pra cá também. Ô Chico, aqui também tem uma tem uma história interessante. Opa. Dessa. Essa ela já foi beatificada em Axica. Não sei se você já ouviu falar. Já. Lá de Baiependi. Sim. Então, a gente também é devoto dela, né? A gente foi muito tempo para lá, né? E a gente trouxe e ela também ajuda a iluminar. Uma era da minha mãe, eu trouxe para cá. Isso, e a outra a gente trouxe para cá. A Beth estava falando de proteção, né? E você está falando de devoção. Uhum. E eu quero falar de assombração. E aí, você talvez lá de Franca vai ter mais história, né? Sim. Você escutava? Ah, muito. Meu tio contava bastante. É. Não só de assombração, como causos e causos, sabe? Uhum. Assim, de,
arrepiar os cabelos. Você já está pensando em fazer um livro contando esses casos, não? Ainda não pensei a respeito. Deixa eu terminar meu novo projeto. É, um de cada vez. Um de cada vez, é, porque senão não dá conta. Mas que é um tema bacana, com certeza. É. Igual o Curupira, né, que você... Ah, é, com o Gilson, fez, né? É, que exatamente. Muito legal. Então, não afasto essa possibilidade. Não descarto, não, né? Não descarto, não. Então, se você lembrar de algum e quiser contar, nesse fim de semana eu vou montar um vídeo com depoimentos, com histórias, né, do pessoal que assiste o canal. Tá. Eu fiz um pedido pra eles, talvez vocês não viram. Tá. Cada um contou uma historinha, né? Tá. Verídico ou não, de assombração ou não. Tá. E aí eu vou montar o vídeo. Tá. Se você ficar inspirado, a gente grava hoje. Tá bom. Tá bom? Eu vou ver se eu consigo até no final. Se você lembra de algum. Isso. É. Deixa eu só te mostrar uma última coisa aqui da capela. Sim. Esses quadrinhos aqui, uhum, estavam todos na casa da minha mãe. Eles têm pelo menos 60 ou 70 anos. É, um deles é de... Antigamente, quando fazia a primeira comunhão, tinha o quadrinho de lembrança. Esse aqui era da minha irmã. E ela tinha o quê? 6, 7 anos? Hoje ela teria 70 anos. E o seu você não tem? Não, o meu eu não tenho. Isso pegou minha irmã e meu irmão mais, né? Na minha época já não tinha mais. E aí eu achei, ok, eu não tenho onde pôr, vou deixar aqui na capela, porque... Você não vai pendurar na parede? É, talvez, eu tenho que achar aqui uma... um lugar. Um espaço para pôr, né? E por enquanto eu tô deixando aí. Então, mas aí de assombração, aqui vocês nunca viram nada diferente? Não. Não, luzes, nada, barulhos. Nada. Não, barulhos, mas a gente reporta mais a bicho, né? A gente acha que tem... Nossa... É, a gente pensa que é bicho, né? É. Pois é. Eu também pensava, eu morei muitos anos sozinho no mato. Eu nunca vi nada. É. Mas você ouvia barulhos, né? Ainda mais onde você morava. Barulho, não era luz, nada, não, assim. E a minha imaginação é boa, eu podia ter visto coisas, né? Pois é. Com certeza. É porque eu acho que eu também nunca quis ver, né? É, eu acho que tem isso, tem também. Isso também. Você tá meio aberto pra isso, né? Tem que procurar, né? É. A gente não teve, não. E eu respeito muito elas, então elas não precisam se fazer presente pra eu saber que elas existem. Não precisa demonstrar tanto, né? Não precisa, é. Ali embaixo, Chico, tem um tanque. Uhum. Eu criei. Eu criei truta 5 anos aqui. Ah, é? É. Mas comercialmente? Comercialmente. Ah. Eu ia buscar em Campos do Jordão os alevinos. E durante 5 anos eu criei truta aqui. Vendi ela na cidade. Uhum. Né? Mas aí agora complicou um pouquinho, deu uma paradinha. Uhum. Tem um tanque ali embaixo. Mas é tranquilo criar truta aqui? É tranquilo. A água ideal, né? Tudo, mas canseira, é canseira, né? É canseira. E não é tão valorizado em termos de preço, né? De custo. Sei. Já foi inicialmente, né? Já. Agora não. Agora deu uma banalizada. Então, e quando chove lá pra cima e dá aquela aguaceiro, você tem que estar aqui, não tem? Isso. Ou você tem que ter um então, sistema? Então, eu montei um esquema aqui de ficar livre da água suja que descia. Ah, é? É. Ah, então a sua água já é desviada? Já desviada, limpa, o tanque, né? Uhum. Agora o tanque tá vazio, né? Uhum. Então... Você quer mostrar lá? Vamos lá. Só pra... Aí de lá, gente, eu posso te mostrar O corguinho? O corguinho, exatamente. E aí eu vou te contar uma história que nós vimos, que nós vivemos no começo desse ano, que eu não sei se muita gente conhece, nós desconhecíamos e foi uma surpresa pra gente. Que você vê aqui a floresta, como em muitas propriedades aqui, que é a floresta... A Mata Atlântica, né? Que é lindíssima. É, eu tenho uma sobrinha que está morando na Espanha e nós fomos passar uma temporada lá. E num dos passeios nós fomos até Bilbao. Em Bilbao tem o Museu Guggenheim, como tem em Nova York, tem em Bilbao, que é muito famoso. E tinha uma exposição de um fotógrafo alemão, chama-se Thomas Struth, mais ou menos isso. E ele é maravilhoso, é super reconhecido. E ele tem uma série que foi realizada no começo dos anos 2000, que se chama Novas Paisagens do Paraíso. Aí ele foi para a Austrália e fotografou, ele foi para o Peru e fotografou, ele foi para a China e fotografou, e ele veio para o Brasil. E painéis enormes, né, no museu. E nós vimos, puxa, ali está do Brasil.
Falei, Carlos Henrique, vamos ver de onde é. Aí nós começamos a apostar, não, deve ser da Amazônia, deve ser, sei lá, né? Fernando deve ser de Noronha. Rado, Fernando de Noronha, alguma coisa assim. Os lugares paradisíacos do Brasil, né? Quando nós estávamos chegando perto do painel, que era a foto que representava o Brasil... O Brasil. Nossa, eu falei, Carlos Henrique, isso está parecendo São Francisco Xavier? Está parecendo a Mata Atlântica? Chico, quando nós chegamos perto... A foto foi feita aqui em São Francisco Xavier. Bom, parecíamos dois caipiras no meio do museu. Ah, nós moramos. Uma foto de casa. A foto de casa, a gente mora aí. Mas foi tão emocionante a gente ver, né, assim, no mundo, né, sendo reconhecido. E lá não pode bater foto, né? Do material exposto. Sim. E a gente louco pra... implorando pra moça, pelo amor de Deus, eu moro aqui. Eu moro aqui, deixa eu bater uma foto. Ela, não, não, não. Mas foi uma emoção diferente, né? Porque, sabe, um lugar que a gente escolheu e, obviamente... Considerado como um ponto paradisíaco da Terra. Exatamente. Pois é. Exatamente. E tem, depois nós vimos a imagem na internet, né? Evidente. De onde ele tirou pra fazer. Não, não, mas não diz qual o lugar de São Francisco Xavier. Ah, pensei que ele fez a partir de uma imagem que ele fez, uma não, pintura. Ele não, esteve. Ah, não, esteve. Não, é fotógrafo. Fotógrafo. Ele veio e bateu a foto de São Mas Francisco. Foi em 2011, alguma coisa assim, eu não me lembro exatamente. E por que eu estou falando isso? Porque a gente agora vai ver o riachinho e é exatamente qualquer das propriedades aqui que estejam perto da floresta, você vai ver. Tem essa, a paisagem é muito próxima. A gente reconhece, né? Mas foi bacana, né? Pra gente, um orgulho estar lá na Espanha vendo o sítio da gente lá retratado. Isso mexeu muito com a gente na viagem. É mesmo? Muito, muito. Sabe a coisa do bairrismo, né? De sim, dar orgulho, de... Enfim. A mesma coisa que bater uma foto da sua casa, e a sua foto sair na principal revista do país, por exemplo, né? A emoção diferenciada. Vamos ver, eles andaram mexendo aqui do lado, talvez esteja meio sujo aí, né? Ah, muito vento, né? É. Ali tem uma quedinha interessante, Chico. Vamos lá? Vamos lá? Vamos lá. Tá frio aqui, hein? Aqui gela, aqui, né? É ali que eu te falei que a minha filha, quando vem, ela entra... É naquela outra quedinha? Não, é ela é nessa quedinha aqui. Minha filha é apaixonada por essa quedinha. Ela entra com 3, 4 graus, ela entra. Então vamos lá. Pessoal, vem. Feijãozinho. O arrozinho e a couve. Arrozinho e a couve. Maravilha. Bem simplesinho, mas de coração. Viu? Mas é esse simples é que é bom. É. Feito no fogão de lenha, devagarzinho. Devagarzinho, com muita calma, paz, serenidade, que é a vida predominante aqui, né? Que é o que a gente quer. É isso aí. Né? Bom almoço para todos nós. Isso aí. Agora eu quero filmar alguém, alguém fazendo prato. Quem vem fazer prato? Primeiro. Felicíssimo. Você foi premiado, viu? Opa! O prato vai ser igual do Valdomiro, né? É. Um abraço, Valdomiro. Legal, isso aí. Então agora nós vamos filmar o Chico Abelha. Tirando a comidinha feita com carinho. Vai lá, Chico. Aí o chato vai perguntar assim, não tem prato fundo e colher? Tem. Tem. Grande, curti. Agora gostei. Agora sim. Estou me sentindo mais em casa. Pronto, vai lá. O que é que tem aí de comida, Chico? Tem o arroz branco, que parece ter uma delícia. Tudo parece ter uma delícia, né? A couve da horta. E uma costelinha, feijão branco e linguiça. A costelinha dissolveu aqui, não? Não, pode pro fuça aí que você acha.
Eu tô querendo achar um pedaço pequeno, senão... Por quê? Senão é feio deixar no prato, né? Deixa, uai. Não, não. Não esquenta a cabeça. Ó, agora vocês vão entender por que eu perdi a colher, ó. Pra tomar esse caldinho aqui. Ah! Tá aprovado. Ah, que bom. Carlos, depois de um almoço delicioso, eu lembrei de perguntar para vocês uma coisa que eu sempre pergunto para as pessoas. Vocês já estão num lugar maravilhoso, né? Paraíso. O que é muito bom. Qual é o projeto? Qual é o próximo passo? Qual é o sonho que vocês têm nesse momento? Sonho? Realizar o meu trabalho, o meu projeto... Terminar o próximo livro, tudo, e viver cada dia intensamente, com amor, com carinho, com dedicação a quem a gente ama, né? E amigos que precisar da gente, é isso, não tenho, eu quero terminar meu livro e depois vamos, nesses momentos de pandemia, né, que a gente não pode planejar muita coisa, né, e cada dia acontece uma surpresa, então... Mas dar carinho, amor e afeto a quem a gente ama e aos mais próximos. Legal. Né? E você, Beth? Eu acho que eu passei minha vida inteira muito acelerada, cuidando muito da família, de profissão. Como eu te falei, eu parei agora há pouco tempo de trabalhar, sim, pelo menos formalmente. Eu acho que eu quero realmente desacelerar. Nesse momento eu estou... aproveitando, sabe? Aproveitando minha casa, aproveitando também a família, meu marido, e talvez até influenciado pela pandemia, mas por enquanto eu acho que a gente está querendo assim curtir. Nós estamos felizes de não ter que se preocupar ou não ter que ter um grande projeto. Nesse momento acho que vamos devagar. Viver vamos o momento, viver. O presente. Exatamente. Viver o presente, principalmente porque às vezes a gente faz planos e projetos, tudo, vem uma pandemia dessa e joga tudo por água abaixo. Então tem que, né, viver intensamente cada dia, da melhor maneira possível, né? E é isso que a gente tem em mente, né? Essa raiz de roça, de zona rural, tudo, eu nunca larguei, não vou largar, é minha paixão e, né, então vou até o final. Por isso que eu estou aqui também, né? Legal. E você, Beth, você estava comentando alguma coisa, né, que você escutava, não sei se era do seu avô? Ah, sim, meus pais. Seus pais. Meus pais eram da região de Jaú, São Manuel. Que saía à noite, né? Saía à noite, a cavalo. Então, eu mesma nunca vivi essa experiência de roça. Mas eu tenho essa memória afetiva. Então, meu pai era um ótimo contador de casos, histórias. Então, eu lembro de muita coisa que ele contava, que fica no coração. E aqui, estando aqui, você fala, putz, ele falava alguma coisa que tinha a ver com este momento da natureza, das pessoas, né, da cultura. Então, a minha parte rural é disso que vem. Que legal. O pessoal que já foi da roça, eles costumam falar assim, a gente sai da roça, né? Mas a roça não sai da gente. Exatamente. Eu acho assim também, dá para transpor para o ser humano, a gente se desconecta da natureza, mas ela faz a gente voltar para ela. Faz. Isso, com certeza. Ela arruma um jeito de fazer a gente voltar para ela. Exatamente. Né? Isso mesmo. Com certeza. A gente está muito feliz aqui, nesse paraíso, vamos que vamos, né, Chico? Legal. Gente, obrigado pela entrevista. Imagina, foi um prazer enorme. Foi uma delícia estar aqui com você hoje. Se encontra outras vezes. Com certeza, um prazer enorme recebê-lo, viu? Tchau, pessoal.